sou o vereador Edilcinho, estou aqui no bairro Jardim Calegares hoje. Vim falar um pouco do trabalho que a gente fez nesse bairro aqui nos últimos meses, que a gente acaba fazendo na cidade toda. Em agosto do ano passado, apresentamos aqui uma indicação para o bairro, resultado de um trabalho que nós fizemos com o nosso gabinete itinerante, que a gente vai na praça, para, ouve a população. E a maior reclamação que teve na época, a maior necessidade que tem o bairro aqui, é com relação ao trânsito. Temos aqui a Avenida dos Expedicionários, que o trânsito é intenso, passa caminhão, no horário de pico aumenta mais ainda, e a população se queixa um pouco dessa questão, que é um caminho que o pessoal tem para passar e chegar até a ponte. E aí nós encaminhamos as demandas para a Secretaria de Transporte, para eles avaliarem e verem o que é possível ou não. Algumas coisas que foram faladas na época, nós vimos que já foi feito, que nem ali próximo da Câmara, que não tinha a placa de dê a preferência, acabava causando algum transtorno ali no trânsito, e a Prefeitura, rapidamente, a Secretaria de Transporte já resolveu isso. Com relação também aos pontos de ônibus novos que estavam sendo instalados na época, a Secretaria de Transporte fez uma avaliação e fez uma adequação, colocando os pontos próximo aos prédios públicos, em lugares que eram mais apropriados, onde era possível também fazer algumas baias para o ônibus entrar e não atrapalhar o trânsito. Muito legal também a gente ver que a Secretaria de Transporte, o Executivo, vem atendendo as indicações que os vereadores encaminham e colocando e fazendo a cidade caminhar de uma forma melhor. A rua aqui, na época, necessitava de um recapeamento, de pintura de solo também, que já foi feito, porque tem um trânsito intenso. Isso é muito bacana, fica aí meus parabéns a todos os funcionários da Prefeitura, aos secretários que estão trabalhando de acordo aí.